Tudo bem com vocês, meus amores? Vamos começar? Boa tarde, como vai você? Meu amigo, como é bom te ver. Palma, palma, mão com mão. Agora um abraço de coração. Boa tarde, como vai você? Meu amigo, como é bom te ver. Palma, palma, mão com mão. Agora um abraço de coração. Boa tarde, meus amores. Turminha, sabe que dia é hoje? Olha só. Hoje é dia 12. E o 2? Dia 12 do mês 4 do mês de abril do ano de 2021. Vamos contar até 12, mexendo a cabeça? Vamos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Muito bem! Turminha, e sabe qual dia da semana é hoje? Segunda-feira! Cantemos felizes a canção do dia. Hoje é segunda-feira, dia de alegria. Viva segunda-feira! Quem tá feliz aí em casa? Eu! Bata palmas! Muito bem! Turminha, como está o tempo aí na casinha de vocês? Vamos olhar pela janelinha? Aqui na escola está sol! E aí na casinha de vocês, está sol também? Ou está chovendo? Aqui está sol! Sol, sol, meu amigo sol, vem brilhar em mim. Amigo sol, sol, meu amigo sol, vem brilhar em mim. Muito bem, meus amores. Olha só quem eu tenho aqui. Uma forma geométrica. Opa! Que forma geométrica é essa? É o triângulo. Vamos cantar a música Cara de Triângulo? Vamos lá? Cara de triângulo que hoje eu fiz. Tem olhos, tem boca, um pequeno nariz. Um chapéu com laço atrás, um pescoço e ombros iguais. Cara de triângulo que hoje eu fiz. Olha só o triângulo, ele tem 3 lados, ó. 1, 2, 3, ele tem um biquinho, parece um chapéuzinho de palhaço. Muito bem, turminha. Então agora eu vou cantar uma música que vocês adoram, da borboletinha. Vamos lá? Todo mundo fazendo assim, ó, igual a borboletinha. Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau! E agora, vamos para a nossa chamadinha? Vamos! Chamadinha vai começar, preste atenção quando eu te chamar. Bom dia, como vai? É tão bom te ver, como você está? Benício! Você. Bruno! João, Kira, Lucas, Milena, Olívia, Otávio, Tiago e Valentina!